não fica de fingimento, não. Senão sangue aqui mesmo. Aguenta isso aí. Era esse homem de pé ainda hoje. Pra mim, ele tá de fingimento só pra não falar. Sargento, sai daqui. Ao que me parece, esse homem não tem nada, não. Não tem problema nenhum. Deixa eu ver aquele ferimento ali. Pode ser um processo inflamatório. Não. Isso aqui é... é chumbo de cartucheira disparado de longe. Também não tem problema, não. Se não tem problema, por que ele não acorda logo de uma vez? Tem paciente que fica assim, não é? Estado de choque. E esse negócio aqui? É, deve ter batido a cabeça em algum lugar, né? Um derrame de sangue deve ter batido a cabeça no chão. Também não é nada sério. E o que o senhor pode fazer para botar esse homem de pé? Eu não posso fazer nada. Nós temos que dar tempo ao tempo. E não tem remédio nenhum? Não tem remédio para estado de choque. Tá certo. O senhor pode ir embora. Precisando, mande chamar. Mas não precisa arrombar a minha porta quando for me chamar. Aliás, falando nisso, quem é que vai pagar o conserto em minha porta? Pensa que não devia ter deixado ele sozinho, Jatobá. Ah, pô, tira, não teve culpa não, que Zagaia tá desafinado pra dar fogo. O culpado sabe que a Garcia é assim desse jeito. É. Parece que é. É. Nós é pouco. Por isso que tá com o diabo detrás dele. Fugindo daqui, dali. Poxa. Tirana tá zoado. Nunca vi culpado desse jeito. Nem quando mataram os cangaceiros na Varja Grande. O que está acontecendo, Tirana? Não está acontecendo nada não, Veloz. Vamos ver o que vai acontecer quando nós encontrar Chico Pentecoste. É, pronto. Tirana, me permite uma pergunta? Pergunte. Compadre, não está com o coração cortado no meio? Um jeito assim dividido de decidir entre duas coisas importantes. Tirana. Tirana, você vai me trocar pelo seu irmão? Gente, será que tem alguma coisa que eu posso fazer? Eu não quero sofrendo. Eu posso ajudar? Tu pode me ajudar a trazer meu irmão de volta? Só depende daqueles. Mas ele vai fazer isso. Tu ama esse homem de veras. Tu gosta desse tenente. Eu não sinto o meu corpo desejando você. Não deixei de sentir. Você vai me trocar pelo seu irmão? Zaga é meu irmão de sangue. Meu irmão de arma. Meu irmão no caminho da vingança e na vida de canga. Não posso deixar que morra. Tirana, me troque por Zagaia. Eu volto pra minha casa. Hoje volto pra você. Volta pra mim cercado de um macaco no teu rastro, né? Pé de paia, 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 alto!
Eita, mas que não acontece é nada nesse sertão, olha. Sentido! Pelotão, pra frente! Tebedeu. Poxa, brincadeira mais doida. Tebedeu? Tebedeu? Minha Nossa Senhora, Zebedeu. Zebedeu morreu! Zé! Medeu! Coronel! Medeu! Coronel! Desta vez, Baiana. Baianinha acertou. Zebedeu morreu. E eu quero velório e quero ser enterrado. E quero carpideira e quero excelência. Você quer que nós enterre você? É isso que Baiana escutou. Mas primeiro tem que preparar o corpo do defunto. Cocada. Senhor. Acende uma vela. Agora canto em excelência. Primeira excelência. Ô, Baiana. Tu não vai chorar, não, é? Olha, muita lágrima, derrama lágrima aqui no meu rosto, vá, aqui, vá. Chega, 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 chega. Isso. Agora enterra eu, vá. Zebedeu morreu. Antes ele do que eu. Meu nome não é mais Zebedeu. Meu nome agora é Zebedeu. Imperador Epitácio dos Lopes. E eu vou governar esse país todo. Segura com a cunda, frente. Ah, é aqui nesse lugar que eu vou me casar com Jesuíno. O capelinho presinho. Jesuíno vem de lá, de onde o sol faz rosa antes de se pôr. Ele vem com uma fome. Ah, por isso que eu trouxe essa espiga de milho pra ele. Não fica bem chegar antes da noiva, não. Também se chegar o ralho com ele. Não sei se faço aqui, ou se faço por aqui. Acho melhor subir pra riba mais um pouquinho, é mesmo? Oxi! Que meu Deusinho, acha melhor fazer a capelinha aqui mesmo. Me deu até um tranco. Vai ser aqui mesmo, Frei? Acho que não vai. Então você vai começar a fincar os pau aqui mesmo. A mamãe finca arrodeando a cruz. Rapaz, vó não vai trabalhar não, vó? Vai ficar sentada, é? Gente, panela que muito mexe a comida azeda. Ah, não vai ajudar é nada. Eu vou ficar aqui esperando o Jesuí. Vem, gente. Taca a moléstia. Ela é macaco. Ai, que já fica encapilhada. Ai, que meu Deusinho mandou ali de jutório. Ah, gente, beleza? Chegaram mais mão pra trabalhar na capelinha. Vem, minha gente, vem. Vem ajudar aqui na capela. Estamos indo pra cidade, Frei. Prenderam o irmão do Tirana. Zagaia. Esse mesmo. Sobe essa, Frei. Pensa só, se me levarem com vocês, eu preciso ver esse que vocês prenderam. Vamos. Vem embora. Também vou. Não vai, não. Deixa esse festeiro que manda e volta pro padre. E a capelinha? Ah, vocês vão construindo, que Deusinho tá vendo e abençoando. Vai ter guerra no sertão. Tirana vai se vingar. Vamos bater tanto em Zagaia pra dizer o paradeiro de Tirana. É agora que chove bala no sertão, meu pai. A boi vai ter guerra, mãe. Ave Maria, que não. Ah, foi acolá que Jesus, que tava com a gente, inchada, falou. Tá com ferro nas tábuas dos queixos dos macacos. É melhor a gente arredar daqui. Deus não mandou chuva, mas os homens vão inundar o sertão de sangue. Apoio eu na ré do pé. Eu quero ficar pra ver. Vai ver a cor na cabeça. Vamos pra casa, gente. Vamos, vó. Vamos, Amália.
Vamos. Vamos. Pentecoste quer falar com Tirana. E é debaixo da luz do sol. O Peste agora tá acordando. Um da tua raça que desgraçou a vida de minha irmã. Mas agora eu vou acabar com a tua raça e mais a raça do teu irmão. E antes do tenente voltar, tu vai me pagar o que tá me devendo. Tenente. Tenente, o senhor está preocupado com o irmão de Tirana? Não. Eu estou preocupado com esse tal Tirana. Não sei como é que ele pode reagir a tudo isso. É mais uma chance que temos de libertar a Juliana. Eu fico pensando como é que será que ela está. Será que aquele cangaceiro já recebeu a mensagem que enviei por Pentecoste? Na certa, já recebeu. Cangaceiro é pouco, sabe entrelaçar suas redes, tenente. E o outro, Zana? Deve estar melhorando, eu vim se mexer, mudou umas coisas. Ele tem que melhorar, tem que ficar bom. O médico disse que ele está em estado de choque. Se for isso, ele vai recuperar. E tem que ser rápido, homem. Rosana, me diga uma coisa. E me diga a verdade. Oxe, nunca deixei que fartasse, tenente. Você acredita que esta tirana vai aceitar essa troca? Se eu conheço bem essa raça, aceita sim. Cangaceiro estima muito os laços de sangue, de família. E laço de família o quê, homem? Oxe, é homem como nós. Cangaceiro vai fazer a troca. Só tem um porém. E que porém é esse? Tenente, minha desculpa se vou dizer o que não devo. O tenente está preparado para escutar o que não quer que aconteça. Se não fala logo, quem vai escutar o que não quer é você. Pode ser que o cangaceiro tenha se agradado pela moça. Não diga isso nunca. Juliana jamais ia se apaixonar por um tal de cangaceiro. Eu não disse isso, tenente. Eu disse que Tirana pode ter gostado de Juliana. E homem, quando gosta de mulher, as coisas tudo muda, homem. Se muda. Se muda, eu corto a faca e está desagaia. E vou buscar a toca desse bicho, tem que eu tenho que revirar o sertão afora. Capitão Cavalcante não vai me deixar sem armas e sem soldado. Negocia, tenente. É melhor que guerrear. Rosana, você não me tira o olho da cela. Não tira o olho desse cangaceiro, viu? Não deixa ninguém chegar perto dele, nem mesmo o médico. O que você quer? Eu quero saber o resultado do exame. Olha, o resultado do exame ainda não chegou. Aquiles. Madalena, eu tô com muita pressa, viu? Tu tá tão estranho. Estranho como? Não sei, tu tá parecendo feliz. Tô quase. Tô quase sendo. Poxa, minha irmã, que cara é essa? Com raiva de Aquiles. E ele te maltratou, foi? Não. Ele tá feliz. Oh, Rosário, me faz um favor. Pergunte pra André o que tá acontecendo com Aquiles, tá bem? Luiz Maria. Danou-se. Tirana vai ter conseguido trocar Zagaia por aquela branquela. A Maria que não mata Zagaia. Essa Juliana até é muito diferente depois que voltou daquele banho que Tirana levou ela pra tirar os carrapatos. Tem é caroço nesse angu. Tu sabe que vou sentir saudade dela? Saudade? Saudade que isso trouxe desgraça pro acampamento? Vixe Maria, foi ela que matou o cangaceiro passarinho. Isso. Ele não matou pra se defender? Se defender. O diabo, será que vão bater no Zagaia? Minha Nossa Senhora, o meu santo padinho padecis que Zagaia até quer resistir. Será cobra? É cobra sim. Que das venenosas, não viu? E pode te matar. Música.
você, agora eu vou me bater. Dida, peraí, Dida. Ah, achei que tava safado pra só pensar em beber. Cadê a cachaça que tava embaixo do balcão? Hã? Eu não sei, Dindinha. Olha, desde anteontem que eu não moro a língua, mulher. Fala, deixa eu tomar um golinho, deixa, Dida. Roger, mas tu é muito sonso. Me bebeu toda a cachaça, ainda me pede pra beber mais. Eu vou te bater agora. Você vai ligar? Gente, mas o que aconteceu com a sua montaria? Me dê água e me arrume um cavalo. Não quer uma cachaça em nós, me dê água. Vem, vá buscar a água do doutor. Venha, doutor. Venha. Venha. O que está acontecendo? Acabou. O que aconteceu, doutor? Me arrume um cavalo, homem. Você vai buscar o cavalo pro doutor Edgar, vá? Um cavalo galinho liceu, doutor, o senhor tem preferência por égua? Tanto faz. É verdade que Dinda vai visitar o coronel lá na fazenda. Mas, doutor, a Dinda tá velha, tá gorda. O coronel gosta de menininha. Vá buscar o cavalo. Dorô, pai de pato, venha. Vem, meninos. Podem vir. Vem alguém conhecer quem chegou. Gente, o doutor não quer se deleitar com a quindinha, não. É por conta da casa, o senhor pode escolher. É, durou uma sertaneja de brilho. Boa escolha. Oxe, doutor. O cavalo tá aí, é o melhor que nós tem. Não vou querer cavalo, não. Vou querer essa aguinha aqui. Bora. Ele buliu contigo, Dindinha? Não. Por enquanto, não. Oh, meu Deus. Fica de pé. Se eu quer que tire a roupa... Não tire, não, que eu não quero ver essa ruína desse teu corpo. O que que o senhor disse? Disse pra não tirar a roupa. Isso não vai me possuir? E você ainda consegue alguém pra isso, é? Tem uns fregueses que não gostam de mim. E ainda pagam. Pago pra ficar esse corpo que tá se desmanchando todo. O senhor dá licença pra mim ir embora? Dou não. Eu não acabei. Quantos fregueses passam em cima de você aqui nesse lugar, nessa cama imunda aí? Tem que ter aqui uns dois. Esse movimento do forró. Aumenta. Tem quatro. E tu gosta disso, né? O senhor fica me perguntando essas coisas. É, conto por quem me dá prazer. Desse jeito você vai gostar, é de verdade. Pra sempre gravado nessa árvore. Pra sempre. Madalena, me deixa em paz. Eu não deixo, não. Tu me usou, tu abusou de mim, agora tu quer que eu vá embora? Tu tá arruinando minha vida aqui. É você que não me deixa em paz. Você que não me esquece, você que quer arruinar minha vida, mulher. Tu chegou da capital me enchendo de esperança. Você sempre soube do meu amor por Juliana. Me chame de você, me chame pelo meu nome, Madalena. Se você se chamasse Juliana, se você fosse igual a ela, se você se parecesse com ela... Eu iria te chamar todo instante. Juliana tá morta, Kiddes. Olha aqui, menina.
Você não diga mais isso. Isso, vem. Me bate. Bate na minha cara. É só isso que tu sabe fazer com uma mulher pra assumir das responsabilidades. Olha aqui, Madalena, me deixe em paz. Me deixe. Eu tô num momento muito difícil da minha vida, eu posso te machucar e eu não quero fazer isso. Eu já sei de tudo, Aquiles. E o Capitão Cavalcante também sabe. Ele vai tomar as devidas providências. É só isso que veio me dizer? Veio aqui pra me agredir? Então me dê licença. Aquiles. Parecendo despichar as pernas. Não posso andar pelo acampamento? Se não sumir das minhas vistas, pode. Cuidado que a Sucina está de olho no céu. Eita, neném, que tá sendo um tesouro avaliado. E vale mais do que cobre de coronel safado, disse? Bastagem. Isso aí é tesouro, só vale pra sortar as agalhas. E pra tirana, será que não vale nada, não? É? Onde é que tu vai, sua peste? Tu não se atreve a sair, porque senão tem nem que recebe de volta, é cortado na faca. Você devia estar amarrado, sua desgramada. Essa daí tá virando a cabeça de tirana. Quantos agalhos botados e desvirado? Tá com ciúmeira dela, tá? Minha dor no peito não me deixa não ter ciúme de ninguém. Eu sabia o presentinho que lhe deixei? Guardei o lenço que tu deixou cair. Apoio. Dentro dele tinha uma lembrancinha minha. Agora tá passeando pelo acampamento, é? Tô com as pernas doentes, Isur. Tu quer se assentar, quer? Quero não. Tu sabe, não esqueci do que tu me prometeu. Eu vou pagar. Tua filha vai morar no lugar direito. Ai, vai ter quartinho ela, é? Ai, minha Virgem Maria. Com o roupinha bordadinho, tu mais que merece. Vai ter quartinho com cortina, tapete e até brinquedo. Ai, que nome tu vai dar a ela? Ai, que tem que ser um nome bonito de se chamar. E bom te escutar, viu? Tu me diga uma coisa antes de ser trocada pra Zagaia. Me diga que tô até das vontade de saber. Tu se atacou com o tirano, foi? Oh, se atacou, deve ter sido bom, porque tirano é homem estimado e disputado pelas moças e pelas mulheres. Tu se atacou, foi? Eu já tô cansado de te avisar que eu não quero conversar com essa branquela. Ela fica te enchendo os miolos com bestagem. Volte ela, seu doutor. Tu tá querendo me afrontar? Não, que sou mulher. Mas se tu quiser, eu sou um tirana. Oxê, agora tu é mulher de tirana pra me dar ordem, hein? E o que é que tu acha disso? Agora tu vai me contar direitinho o que que ela te falou. As notícias. Conta. Anda, Zuzu. Anda. Diz que se embora. Diz que se embora. Ué, e tu me deixa, rapaz. Tu me deixa que tu é zoada hoje. Que isso, mano? Oxe, oh, gente. Oh, mulher da peste. Próximo mensagem de Pentecosta. Recado é pra Tirana. Já pra Tirana, mas trata de meu nome. Me diga, minha noiva. Pentecosta quer falar com Tirana. Oxe. Tirana? É do Chico Pentecoste. Deve estar querendo parlamentar. Vou ainda hoje. Capitão de tão alta patente, não vai me proibir de trazer meu deusinho pra consolar esse preso? Não sou capitão, só sargento. Mas vai ser capitão, tenho certeza. E meu deusinho há de abençoar a minha certeza. Eu não tenho ordem de deixar ninguém entrar na cela. Seu sargento. O senhor se esqueceu do murro que lhe dei? Não esqueci não, Frei Cacundo. Pois muito bem. E eu lhe dei a outra face, como Deus me mandou mesmo. O senhor me deu um pancadão de volta bem no meio das minhas fuças. Sargento, o senhor tá bem vingado. Me deixa entrar pra levar o conforto de Cristo pra esse desgraçado daí. Não pode entrar, não. Eu tô...
não deixar o Fredinho entrar, homem. Se o Cacundinha tentar qualquer coisa, só sai daqui de pé junto, né? E o tenente? Não há de se preocupar com o meu Fredinho. Meu Deusinho do céu. Zagaia, tá sonhando com os anjinhos, tá? Ou será que Zagaia tá se finando, pobrezinho? Zagaia, quer mandar recado pra Tirana? Oh, gente, que Deus abriu teus olhos. Zagaia, menino de Deus, olhe direito. Sou eu, o Frei Dodô, aqui na Corcunda. O que que fizeram contigo, meu filho? Fala comigo, Zagaia. Fala comigo. E dê o recado que eu levo pro teu irmão. Oh, gente, o que que fizeram contigo? Que marca é essa? Rosana, Rosana, o que que o tenente fez com esse homem de Deus? Que coisa horrorosa é essa? Oxente, homem não fez nada não. Isso aí quis roubar a venda, tomou um tirinho na perna, foi só isso. Ah, é? E essa marca no rosto do homem, quem fez? O frade abriu o falador. Eu vou calar essa boca. Oxe, boca de frade não se cala, se escuta. Será possível que estão tratando o preso feito se trata bicho? Tenente, tenente. Tenente. Fizeram com o pobre do Zagaia. Estão querendo lesar o homem, é isso? Quem é que deu ordem pra esse freio entrar aqui na cela? Bota ele pra fora. Tenente, me desculpa, fui eu. E o cangaceiro, como é que tá? Continua nas mesmas, homem. Tá certo. Tira esse freio e depois venha falar comigo. Abençoe, Zagaia. Aqui se faz, aqui se paga. O cangaceiro tentou assaltar a venda do Maldonado, que acertou um tiro nele. Agora ele está lá na cadeia. E o senhor não adivinha, coronel, quem é? Não sou adivinho nem cigano. Se o doutor veio me propor adivinhação, pode se ir. Dizem que é o tal Zagaia, irmão de Tirana. Mudou pouco. Se fosse o outro que falou, melhorava. Tenentinho já deve estar planejando a troca de Juliana. Será que vai haver troca? Não vai, não. Não vai, não, que eu ensinei ao sargento um jeito de estrupiar o homem. Tirana não vai querer o irmão do jeito que tá. O homem está lesado, coronel. Doutor, deu uma de medicina retada de boa. Coronel, se me permite. Juliana não pode voltar. Eu ia me casar com ela. Se voltar... Não vai ser, pelo amor do tenentinho. O senhor decretou a morte de minha filha. Seu interesseiro, você nunca gostou nem vai gostar dela. E eu lhes digo, se a minha filha morrer, vocês vão ser julgados por isso. Cala essa matraca. Pois vai ter que me matar, senhor coronel. Vai ter que me matar. Onde já se viu? Pai e noivo tramando contra a vida da minha outra filha. Eu digo que vão ser responsabilizados por isso. Vamos, sim. Por favor. Deixa que me mata. Me bate. Anda. Me bate, senhor coronel. Me bate. Galinha só canta de galo quando o galo se cabrocha. Vá se cuidar da próxima sova. Passa aí, outro Dona Olívia. Venância, há de cuidar dela. Não encoste, não. Não encoste. Não encoste. Você ainda tem um anel de noivado? Tenho. Eu sempre carrego ele comigo no bolso. Pois me dê. A Veloz fica no comando que vou me retirar. A porra vai sossegar, já. O pai disse que você sabe guiar os passos de Tirana. E há de fazer meus agarros voltar mais ligeiro. Baioneta, você vai comigo. Posso acompanhar o chefe? Você fica, fala baixo. Que é pra mal de ajudar caso os macacos querer tomar satisfação. Ô, chefe, aí é com meus ferros mesmo que macaco não se atreve. Chegou e fala baixo sem toca. Agora vamos dispersar e manter a vigilância, porque o tempo não tá bom pra nós.
Tu tá querendo me dizer alguma coisa? Só queria tocar no Bentinho de Tirana. Que há de te fechar o corpo e te levar pra mais perto do meu Zagaia. Eu vou ter mesmo que ir embora. Vou saber o que o tenente tem pra dizer pela boca de Pentecoste. Se tu gosta de mim, você vai mais forte. Mandacaru. Oferecimento.